O professor Marcelo Barreira has a bachelor's degree in philosophy from the Federal University of Rio de Janeiro, master in philosophy from the State University of the Rio de Janeiro, and doctorate also in philosophy from the State University of Campinas. And he has been a professor in the Department of Philosophy at the Federal University of Espírito Santo, with an emphasis on ethics and political philosophy. He coordinates UFS course on the professional master's degree in philosophy and research group permanent seminar on ethics and political philosophy from the study of mystical contemplation in the Spanish Renaissance. Professor, we can have you in our meeting, and we have 20 minutes in your speech, and after that you have 10 more minutes for the conversation, from the discussions. Please welcome. Obrigado, professor. Boa tarde a todos e todas. Primeiramente, agradeço por participar de evento tão significativo e compartilhar com vocês minha pesquisa, que articula conceitos das áreas de filosofia, religião e psicanálise. Minha comunicação terá duas partes. A primeira, uma reflexão sobre o que entendo por mística, orientando-me especialmente pela doutrina do místico espanhol São João da Cruz. Na segunda parte, tentarei contribuir com uma releitura da subjetividade mística, especialmente desde um artigo de Richard Rorty, intitulado Freud e a Religião Moral, que consta da obra Ensaios sobre Heidegger e Outros, em que pese Rorty tratar da religião em algumas obras, notadamente em Futuro da Religião e no texto Pragmatismo como um politeísmo romântico, onde são propostas 5 teses para uma filosofia pragmática da religião. Tendo claro que essa comunicação é um trabalho em desenvolvimento, de início numa compreensão hermenêutica acerca do sagrado, a mística poderia ser entendida pelo seu lugar intermediário entre a filosofia e a teologia. Há mesmo um espaço poético de um novo uso de palavras, como se aproximasse da literatura, mas no estilo próprio. Daí o mysticorum loquente formulae, isto é, os termos e as frases de que servem os místicos, conforme a expressão considerada tautológica, pois a mística é sempre um tipo de linguagem e recuperada pelo jesuíta Michel de Certeau. Há uma linguagem mística que entrelaça palavra e silêncio. A Noite Escura, de São João da Cruz, ilustra, nesse sentido, não uma impossibilidade do dizer, mas o excesso discursivo, em sintonia com a potencialidade infinita de redescrições de sentido existencial e psíquico do que se expressa usualmente como a comunhão da alma com Deus. Logo, mais do que ao inefável, a mística se associaria ao excesso. Nessa linha, o vazio e a obscuridade da realidade divina devem-se ao excesso de presença e de luz. A mística compreende o vazio como acontecimento e experiência tisíveis poeticamente. Contudo, embora a literatura mística não se aprisione na epistemologia filosófica e teológica, também não é refém de um esteticismo sem referenciamento com a realidade. A poesia não domina nem define a realidade, mas a evoca. No caso da poesia mística, ela evoca e se refere a um outro cuja existência em concepção pós-metafísica parte de um contexto linguístico-cultural quanto ao sagrado, mas cujo horizonte não se fecha nesse contexto, sobrepassando. Desse modo, pressupondo a linguagem religiosa como parte da política cultural, há um amplo arco hermenêutico em que a mística seria um discurso de enorme potencialidade semântica. Para o nosso tema, trazemos a alma como expressão cultural do psíquico, cuja busca de comunhão com o divino se manifesta no uso e na criação de símbolos. Vemos essa utilização de símbolos por São João da Cruz. O místico carmelita vivia num contexto em que a língua espanhola do século XVI, como outras línguas vernáculas, visavam igualar e até superar as línguas clássicas. Isso facilitou São João da Cruz em seu esforço de se expressar livremente em linguagem comum, e não na língua oficial da teologia de então, o latim. Os sutis matizes da vida espiritual, como vemos na criação do termo Noite Escura. Neste sentido, a vinculação do poema Noite Escura e os comentários feitos a ele por São João da Cruz não é linear, simples e fácil. Enquanto seus comentários exploram conceitualmente o rico simbolismo do poema, a poesia goza de uma exclusiva força de comunicação
por refletir diretamente a experiência vivida. O poema Noite Escura recorre à expressão ditosa aventura para indicar o processo espiritual percorrido pela alma até a divina união. A linguagem descritivo-conceitual, portanto, torna-se um empobrecimento da expressão poético-simbólica. O recurso didático a alegorias nos comentários isolou e reduziu o valor dos símbolos poéticos, com sua riqueza semântica. É o que se percebe hoje em dia com a lexicalização enciclopédica de matrimônio espiritual. Portanto, não se deveria privilegiar o didático sobre o poético. No tocante à antropologia filosófica, A Noite Escura, de São João da Cruz, constrói poético-culturalmente uma renovação de nossa realidade espiritual, incluindo a realidade psíquica, permitindo uma releitura contemporânea de base antropofilosófica da mística. O segundo livro da Noite Escura descreve extensamente a influência e ação divina na substância da alma pela contemplação mística, levando-a até sua união com Deus, iluminação efetivada numa transformação das potências espirituais em suas possibilidades naturais e ordinárias. Para tanto, apenas as virtudes teologais romperiam essa circunvolução e projetariam a alma para Deus. A passagem à contemplação se reduziria à passagem do modo humano desta vida ao modo divino da vida teologal, estando assim o ser humano espiritual na disposição habitual de deixar mover-se por Deus, numa profunda transformação no modo de ser das potências da alma. No íntimo da alma temos a infinitude do abismo da divindade. Nessa substância, o centro da alma, se percebem as potências da alma numa totalidade. A herança ascético-mística de um fundo da alma se lastreia na mística de origem neoplatônica, sendo bem representada pela dialética agostiniana da interioridade nas confissões, onde Agostinho afirma a presença de Deus no fundo da alma, lugar substantivo, central e imóvel, onde a alma finalmente repousa de sua irrequietação. Seguindo essa leitura canônica, a substância da alma do místico carmelita seria o lugar onde se realiza a união habitual e contínua com Deus, sem o uso dos sentidos, impedindo, por isso, que lhe atinja o demônio, visto que, de acordo com a segunda versão da Chama Viva de Amor, o centro da alma é o próprio Deus. Contudo, a contemplação não se obtém por um prolongamento das potências da alma em seu modo natural de operar, mas supõe uma conversão radical a outra ordem. Nos termos do também jesuíta Georges Morel, cito, uma ordem sem ordem, uma lógica sem lógica, um logos sem logos, ou um modo sem modo, de acordo com Javier Tillet. Em especial na perspectiva mística, enfatizada por São João da Cruz, Deus opera nas potências e, cito, infunde como quer. A contemplação mística, logo, não há um padrão fixo no modo de Deus atuar na alma. Portanto, ainda que na contemplação mística, geralmente o amor preceda cronologicamente ao conhecimento, pode acontecer, como veremos no segundo livro da Noite Escura, 13.3, de a contemplação atuar antes no intelectivo do que no afetivo. A contemplação mística não se atém à natural hierarquia entre as potências da alma. Deus se comunica às potências numa absoluta liberdade de ação, pois, cito novamente, o Senhor que infunde como quer, como diz São João da Cruz. Expressão do místico espanhol que serve de princípio hermenêutico para compreender o modo sem modo do Deus atuar pela contemplação mística. Por isso, apesar das influências teóricas, é possível uma releitura ou retomada pós-metafísica do pensamento de São João da Cruz, sem a obsessão neoplatônica pela centralidade de uma consciência translúcida a si. A nosso ver, mesmo a compreensão de um self como abertura e vazio permite um discurso que determine a realidade psíquica, de acordo com o legado místico-metafísico de influência neoplatônica que associa as paixões à exigência de purificação, associando-as à parte afetiva, irracional e pré-linguística da alma. Em ruptura com uma visão metafísica do self, com a ajuda da psicanálise freudiana, caberia repensar uma hierarquia fixa entre as faculdades da alma com o fito de ampliar os horizontes de significação do humano e, por decorrência, do psíquico. Para Roth, citação, Freud desarticula todas as distinções tradicionais entre o superior e o inferior, o essencial e o acidental, o central e o periférico. Deixa-nos um eu que é uma trama de contingências e não um sistema, ao menos potencialmente, bem ordenado de faculdades. Fim de citação. Notemos, portanto, que não se sustentaria em Roth a persistência metafísica de qualificar afetos com partes pré-linguísticas e baixas da alma.
Hort nos exorta a que substituamos questões do tipo, eu cito, algo profundo no interior de meu torturador, sua racionalidade, para o qual eu posso apelar? Fim de citação. Em seu entender, há outras perguntas que são mais úteis socialmente. Por exemplo, citação, se eu fizer isso agora ao invés daquilo, que história eu contarei para mim depois? Fim de citação. Para responder a essa mais útil pergunta, a psicanálise nos ajuda nessa autodescrição, reconstruindo a autoimagem mais próxima da literatura do que da ciência, tendo em vista que, por meio de narrativas e stories, transformamos nossa vida em obra de arte. O autor americano dialoga com a psicanálise com o fito de ressaltar suas úteis inspirações para a política cultural. Isto é, a psicanálise é útil ao contribuir no senso comum com múltiplas possibilidades de significação de cada um. Por não reforçar princípios de fundamentação moral, a psicanálise paradoxalmente democratizou a figura moderna e kantiana do gênio e desdobraríamos essa afirmação à esfera do místico. Em contraposição à aristocrática forma de se redescrever pela via cético-mística, a ampliação de si pela nova apropriação psicanalítica do inconsciente ampliou o vocabulário do senso comum, permitindo a nossos contemporâneos serem mais, citação, irônicos, jocosos, livres e inventivos em nossas escolhas de autodescrições. Fim de citação. Universalizando essa capacidade estética de autocriação e autojustificação de novos comportamentos. A linguagem psicanalítica contribuiu com o estímulo à criatividade de nossos contemporâneos. O vocabulário e os conceitos psicanalíticos servem como ferramentas úteis para contarmos stories tecidas por desejos e esperanças, redescrevendo e nos reconciliando com as novas formas comportamentais. Essa autotransformação estética como ampliação redescritiva de si se dá numa conversação entre o consciente e o inconsciente. Para essa conversação, Roth instaura uma racionalidade onde antes não havia, na figura do inconsciente e nos afetos associados ao inconsciente. Nesse modelo antropológico rothiano, o inconsciente funciona no self como uma quase-pessoa, estranha, mas parceira de conversação. O inconsciente é estruturado linguisticamente e não caberia caracterizá-lo numa condição pré-linguística. Ao contrário, por sua capacidade de ampliar a redescrição do self, Roth admite uma racionalidade dos afetos como condição para tal conversação. A perspectiva de Roth se baseou na revolução político-cultural trazida pela herança freudiana, ancorada numa compreensão de que o self, conforme afirma Freud, citação de Freud, né, não é senhor nem mesmo em sua própria casa, devendo, porém, contentar-se com as escassas informações acerca do que acontece inconscientemente em sua mente. Fim de citação. Roth lê essa citação soberanamente em associação com outros autores, como Donald Davidson. Com suas leituras, ele elabora uma relação entre quase pessoas no mundo psíquico, formando uma sociabilidade entre elas e, dessa sociabilidade, uma construção narrativa e precária da subjetividade. Apesar de a subjetividade cindir-se entre quase pessoas, em que uma é o consciente e outra o inconsciente, há uma conversação entre elas em que se desponta uma quase pessoa disponível a nós pela introspecção. Essa quase pessoa acessível introspectivamente passa a ser o consciente, convertendo-se em identidade do self, embora tal identidade não seja fixa ou substantiva. Portanto, a identidade subjetiva se plasma numa conversação do self que permite criar esteticamente uma meta-estabilidade psíquica enquanto identidade transitiva do self, identidade que se configura como sua representação numa totalidade harmoniosa, conforme diz Roth, de idiosincrasias acidentais. Daí nossa recuperação do valor do termo conversação no conjunto da obra de Roth, para enfatizar uma conversação sem fim entre o consciente e o inconsciente no mundo intrapsíquico, conversação que evoca o excesso semântico e funcionaria, por analogia, como uma linguagem sobre si aberta continuamente num democrático simpósio intrapsíquico entre essas quase pessoas, sem a determinação de um centro fixo, distinguindo-se de uma antropologia filosófica metafísica. Seguindo o pensamento de Roth, afirma o psicanalista Jurandir Freire Costa, citação, nossa realidade psíquica é contingente e somos uma pluralidade identificatória, sem centro ordenador metafísico.
dada a vicariância, a variabilidade e a imprevisibilidade de nossos desejos. Fim de citação. Essa ausência de centro ordenador metafísico, enfim, poderia implicar numa inovação antropológica e, por desdobramento, uma alvissareira releitura da subjetividade mística sem a centralidade do self de tradição metafísica, abrindo caminho para uma compreensão deflacionada e pós-metafísica da união da alma com Deus. Ora, essa inovação antropológica permite uma redescrição sem fim do self diante de sempre novas experiências psíquico-espirituais. Acompanhando as grandes linhas da leitura de Hort, diríamos que as múltiplas feições existenciais da alma e de Deus hão de se harmonizarem entre si num processo conversacional infinito, sem um padrão definido, sem uma relação causal entre essas feições e, sobretudo, sem uma identificação fixa do self no fluxo de suas experiências, deixando-o livre para que, nesse fluxo, vislumbre-se o modo sem modo do influxo divino. Por conseguinte, o contraponto a um self centralizado fixamente advém, reconhecendo-se o valor conversacional de quase pessoas na redescrição do self, com uma redescrição que vai além de uma compreensão substantiva da alma ou do psíquico diante do acontecimento impossível de uni-lo a Deus. Nessa dinâmica paradoxal do agir amoroso, apenas o símbolo poético alcança o modo sem modo do processo de perda e ampliação redescritiva de si, que, nas palavras do jesuíta Michel de Certeau, eu cito, multiplica em tal modo os autores ao interno da mesma instância. Fim de citação. Dessa maneira, a operação amorosa de Deus na alma, em São João da Cruz, não se fixa num lugar, mas acontece e pressupõe uma comunhão dialógica em que os processos psíquicos e espirituais se harmonizam entre si no contexto hermenêutico no qual se torna possível, no segundo momento, as descrições fenomenológicas dessas experiências, tais como a paixão de amor e sua correspondente inteligência mística com a obscuridade da potência natural do entendimento, a ânsia de amor e a ausência de fruição, a união de vontade com Deus, além do matrimônio espiritual. Essa leitura hermenêutica subverte uma leitura em que tais experiências são vistas numa sequência causal indexicalizada em etapas hierarquizadas da vida mística, o que, em nosso entender, falsearia o modo sem modo da infinita singularidade da comunhão existencial da alma com Deus, que escapa de uma linearidade típica de uma epistemologia de manuais que padronizam a vida espiritual. Nesse sentido, o centro da alma, onde acontece a comunhão existencial com o divino para São João da Cruz, a nosso ver, pode ser entendido a partir de uma gravidade narrativa articulada simbolicamente, escapando de uma atribuição metafísica. Em outras palavras, em que pese a leitura canônica de viés fenomenológico quanto às experiências místicas, com sua incidência nas potências da alma ou, em termos contemporâneos, na realidade intrapsíquica, há de se compreender hermeneuticamente essas experiências de maneira não padronizante e, ao mesmo tempo, conversacional entre si. Assim, a equivalência entre essas quase pessoas no peso e valor de cada um dos modos de Deus agir na alma, seja no traço purificativo e seja no traço iluminativo da noite escura, ensejaria compreender a subjetividade mística como uma conversação intrapsíquica sem fim, uma conversação que se caracterizaria pela equivalência do valor humano das experiências advindas da dinâmica espiritual, compreendida diferentemente dos extremos de uma arquetípica pré-racionalidade ou, ao inverso, de uma suprarracionalidade mística, sem impedir um olhar fenomenológico, embora dimensionando-o desde a perspectiva hermenêutica da conversação em abertura a uma espiritualidade para crentes e não crentes. Obrigado. Thanks for your speech. Obrigado por sua apresentação. I open the questions. I think we have some questions. Joel Decote, please. Obrigado, professor Edilson. Obrigado ao professor Marcelo Barreira pela magnífica apresentação. Realmente, o tema é instigante, de fato. E na minha percepção, tem vários desdobramentos, né, em relação a diversas outras questões que, evidentemente, pelo tempo nós não vamos desenvolver. Entretanto, eu quero
expor algumas intuições que, para mim, são importantes para avançar nesse processo de compreensão do religioso e do sagrado a partir de Richard Rorty. Né? O professor Barreira, a primeira anotação que eu faço em relação à sua exposição é, de uma maneira curiosa, uma espécie de articulação conectiva entre pós-metafísico, o pós-metafísico e a mística, né? Isso realmente me soa com um certo estranhamento filosófico, mas, entretanto, demonstra também a capacidade de redescrição que a filosofia de Rorty ostenta, né? E, nesse sentido, ainda faço mais um comentário e lanço um primeiro questionamento. O pomo de glória da filosofia rortiana, na minha avaliação, eu não sou especialista, mas tenho muito interesse, é fazer um diálogo entre a então chamada tradição analítica de filosofia e a então chamada tradição continental. Nesse sentido, Rorty chega até mesmo a querer se desfazer da filosofia tradicional, né? Uma espécie de antifundacionalismo que pretende avançar, como você colocou, professor, para a literatura, para a poesia, e os textos da parte mais idosa da vida dele demonstra muito bem isso, né? O texto dele sobre o Leon Trotsky, enfim, com a influência dos então falecidos pais, etc. E isso demonstra também uma intenção do Rorty, pelo que eu compreendo, de retomar essa noção de mística, né? Então, veja bem, o que eu me pergunto é o seguinte: no diálogo entre Habermas e Rorty, como é que você avalia, a partir dessa virada pós-metafísica, essa permanência, eu digo até mesmo insistência, do religioso naquilo que ele chama de política cultural, né? Como é que você avalia isso? Eu queria lhe ouvir um pouco mais a respeito dessa questão. Espero que eu tenha me feito ser compreendido e eu agradeço pela oportunidade de dialogar com o professor. Obrigado, Joel, pela pergunta. Esse tema é um tema, obviamente, polêmico, bastante heterodoxo, mas é um tema que é um problema. É um problema que, para mim, a filosofia ela é, sobretudo, resolução de problemas, dentro dessa tradição mesmo do Rorty, né? Ou seja, e qual é o problema? O problema é aquele problema que eu coloco no final, né? Uma espiritualidade que se amplie para o humano em geral, né? Até o senso comum, aquela ideia de que Freud, segundo a leitura não especializada do Rorty, uma leitura, vamos dizer assim, interessada, uma leitura enviesada a essa discussão de política cultural, que é a proposta neopragmática do Rorty. Quer dizer, ele vai deixar de ser um filósofo analítico, vai dialogar com a filosofia continental e vai produzir um tipo de pensamento próprio que tem uma enorme fecundidade, como você apontou, em que pese, vamos dizer assim, a sua característica mesmo de um pensador polêmico, né? Mas a questão, então, central para mim, o problema central é qual? É como você vai poder universalizar a possibilidade que todos sejam místicos, né? E aí, dentro de um arcabouço, portanto, em que você não enfatize elementos da tradição metafísica,
qual sejam, por exemplo, a verdade e a transcendência. Né? A verdade sendo entendida com V maiúsculo como aquela que diz ou aquela que descreve a realidade tal e qual, né? Uma visão objetivista, né? O objetivismo, o fundacionalismo, como você colocou. Então, como foi colocado no início da minha apresentação, né? Quer dizer, meu doutorado foi em João da Cruz. Então, eu tenho tematizado João da Cruz, depois eu fiz uma guinada para trabalhar com Vátimo, e aí cheguei ao Hort, sempre numa leitura de tentar trazer a dimensão religiosa já mais para o plano político, né? E sempre numa abertura ao contexto cultural, democrático e tal. Quando eu li o artigo do Hort, que eu fiz menção, né? A questão moral a partir de Freud, nessa leitura em que ele relativiza uma certa compreensão da centralidade de tradição metafísica, isso foi para mim algo que me chamou muita atenção, porque estranhamente essa compreensão para mim era dada. Se você for ver até nas perspectivas contemporâneas, contemplativas, práticas contemplativas contemporâneas, como por exemplo a Central Prayer, você vai ter essa busca da centralidade. Deus está no mais centro, no mais profundo centro da alma. Isso aí é quase um lugar comum da tradição mística, né? E aí, quando o Hort ele relativiza essa centralidade, de fato, foi um enorme desafio que eu enfrentei. Eu acho que assim, está sendo uma oportunidade ímpar de poder partilhar com vocês essa minha ousadia, né? Então, eu tentei elaborar, ao mesmo tempo, o que eu entendo por mística, essa foi a tentativa, né, na comunicação, e a proposta do Hort fazendo uma síntese totalmente minha, né? E essa síntese, ela é um pouco ajuste de contas da minha trajetória, né? E a perspectiva central é exatamente essa, de tentar mostrar que é possível, sim, você mesmo para aquelas pessoas não crentes, ou que não creem numa transcendência, né, de um ser, um ente supremo, né, ou uma compreensão epistemológica de verdade, que seja possível uma compreensão de espiritualidade. Né? Então, eu penso que aqui nós temos um exercício de política cultural. Tá? Com relação a Habermas, o diálogo com o Hort, ele está muito mais dentro de uma discussão política sobre a democracia, né? Uma democracia ou que seja normativa ou que seja uma democracia mais entendida como política cultural, dentro de uma certa tradição em que o elemento normativo não é central, né? Em que a dimensão, como o Hort entende, né? De justiça como lealdade ampliada, é uma outra compreensão, diferentemente, vamos dizer assim, daquela robustez normativa que o Habermas exige como elemento epistemológico de validação da própria democracia. Então, é um outro horizonte, né? Na verdade, o que eu tentei trabalhar aqui não foi tanto essa dimensão política tout court, mas exatamente uma micropolítica no espaço da intrapsíquico, né? Do mundo intrapsíquico. E aí eu fiz esse exercício, né? Então, eu estou aqui, de certa maneira, assim, apresentando no primeiro momento, foi interessante a sua observação, mas assim, a ênfase aqui, eu acho que é uma perda, no caso, por exemplo, de uma tradição política, em que você só trabalha o macropolítico, mas não trabalha uma espécie de espelhamento no micropolítico. Então, eu penso que o campo da subjetividade, inclusive, você vai ter vários autores que procuram até ter uma dimensão macropolítica a partir de uma tradição psicanalítica. Um exemplo que eu lhe dou é o do Ernesto Laclau. O Ernesto Laclau, ele vai analisar, a partir da razão populista, uma compreensão de sociedade a partir da tradição lacaniana, né? Então, eu acho que é importante a gente recuperar essa dimensão micropolítica, que, a meu ver, ela tem aí possibilidades enormes de valor político-cultural, né? Então, você repensar a mística de uma maneira não metafísica, que possa universalizar a mística
para o senso comum, ou seja, entender que todos somos capazes de uma espiritualidade diferenciada, para mim isso é muito importante. Então, é nesse sentido que foi importante essa articulação do Hort com, vamos dizer assim, quase um paradigma, né, de espiritualidade cristã, que é São João da Cruz. Tá bom? Samara Araújo has a question. É, abordagem pela psicanálise não começa por abordar o self por patologias? Será que a noção de inconsciente não é também uma noção metafísica? Professor, it's with you. É, obrigado, é uma ótima pergunta, né? Bom, vocês veem que a questão aqui central é, na verdade, a apropriação que o Hort faz da psicanálise. Então, eu não vou fazer uma discussão epistemológica de qual é a verdadeira psicanálise, porque aí eu faria a filosofia da psicanálise, né? Então, o que eu faço é uma apropriação precária. O próprio Hort reconhece que essa apropriação é uma apropriação enviesada, é uma apropriação que faz da psicanálise muito mais do que o aspecto epistemológico. Por exemplo, Paul Ricoeur, ele vai valorizar mais o elemento epistemológico da psicanálise. Daí uma diferenciação entre Hort e Ricoeur com relação à leitura que se faz da psicanálise. Agora, então, exatamente o interesse do Hort é expandir, né, é quase assim, ir além de Freud a partir de um elemento que ele puxa, que ele traz de Freud, até dentro de uma coisa assim que nós podemos bastante assim questionar do ponto de vista epistemológico, né, que não é o interesse do Hort, é, por exemplo, ele valorizar psicanalistas em artigos de jornal, quando ele, de certa maneira, faz uma espécie, não de conselheiro sentimental, né, mas ele faz uma espécie de contribuição para a política cultural a partir de determinadas ferramentas conceituais freudianas, né, para o grande público. Isso, para Hort, é o que vai fazer com que Hort ele consiga ter influência na política cultural, né? E essa influência que para o Hort é mais fundamental. Então, o elemento, por exemplo, da patologia ou trauma, né, se ele é chave para uma compreensão do inconsciente, para o próprio Freud, essa discussão não está no horizonte do Hort. Então, a minha apropriação da psicanálise vem por meio do Hort. E a citação que eu fiz de Freud é uma citação que o próprio Hort faz de Freud e que faz uma interpretação dessa frase de Freud. Então, é de uma maneira bastante interessada e que a gente pode questionar se essa apropriação ela é legítima ou não é legítima. Agora, para o Hort, essa questão de legitimidade não importa. Uma legitimidade epistemológica não importa. O que para ele é fundamental é permitir com que a filosofia ela seja caminho para a democracia, que, de certa maneira, ele entende que precede com relação à própria filosofia, entendendo-se filosofia como fundamentação da realidade. Então, a filosofia dele, com F minúsculo, é articulada com a democracia, né? E articulada com esse processo político-cultural. Agora, a questão que eu queria colocar é a seguinte: há uma incidência psíquica nessa política cultural e há uma incidência acerca do místico nessa incidência psíquica, né? Há uma dimensão que nós podemos desdobrar para a dimensão da espiritualidade no místico, que Hort, por sua vez, não se interessa, né? Ele não vai fazer esse desdobramento. Então, a minha tentativa é fundamentalmente essa. Ou seja, mais do que discutir epistemologicamente a verdade da psicanálise, é se apropriar de Hort como ferramenta conceitual, que é, de certa maneira, coerente com a proposta do próprio Hort, para articular o pensamento dele com a doutrina de João da Cruz, para tentar mostrar uma doutrina de João da Cruz que seja, vamos dizer assim, afeita à nossa sensibilidade contemporânea pós-metafísica. Esse foi o meu motivo, né? Então, eu penso que esse arranjo que eu fiz, ele tem essa pretensão. Agora,
se a gente for discutir a filosofia da psicanálise, né, sim, aí haveria vários problemas. Por isso que, para mim, a filosofia da religião ela acaba tendo uma abertura muito maior, porque você começa a ter, vamos dizer assim, o foco é outro, né? Não é um foco, no caso do Hort, não propriamente epistemológico, né? No caso, é a possibilidade de você trabalhar a esfera do religioso dentro de um contexto democrático, de um contexto político, com sua incidência no psíquico, né? Então, quer dizer, como é que essa incidência no psíquico ela vai permitir você recuperar o conceito de alma de João da Cruz, permitindo essa dimensão da mística sendo algo que todos nós, humanos, temos e que podemos, de alguma maneira, ter uma vivência ou uma experiência do místico sem necessariamente você ter um referenciamento a uma transcendência absoluta, né? Quer dizer, há um caráter referencial, como eu coloquei, mas o caráter referencial ele sobrepassa a essa dinâmica de conversação entre as quase pessoas do self, que se dá a modo, sem modo, de uma pujança semântica, ou seja, a partir de uma estética de si. Então, há um referenciamento na medida em que você tem uma transformação da história da sua vida, mas essa transformação ela é uma transformação imanente, vamos dizer assim, do psíquico, e não subalternada àquilo que seria a verdade da sua essência. Um pouco seria mais ou menos isso. Obrigado. Thank you, Professor Marcelo Barreira. Thanks. Very interesting speech. If you have more questions to Professor Marcelo, you can do by chat.